Fala galera, e aí, curtindo o canal do Leão? Vamos dar aquela moral? Vamos chegar aos 50 mil inscritos? www.mauroleão.com.br. Vem, se inscreve, participa dessa moral aí. Quer comprar um carro, trocar seu carro usado num carro novo? Vai lá, Robmar Automóveis, Estrada Intendente Magalhães, 1185, na Vila Volqueiro. Então ligue 3017-9797. Fala com o Beto, com o Marcelo, feirão de automóveis da Robmar. Tem cada carro maravilhoso por um precinho fantástico, hein, galera? Beleza? Meus amigos, o Flamengo acaba de perder o título da Supercopa, né? O encontro entre o campeão da Copa do Brasil e o campeão brasileiro. Perdeu por 4-3 para o Palmeiras. Foi um jogaço, mas antes de eu falar do jogo, eu quero falar uma coisa para vocês. O treinador de clube ou de seleção que substitui, que tira o Arrascaeta de um jogo, principalmente de uma decisão, é uma mula de burro. Uma mula de burro. E hoje o Vitor Pereira fez isso. No momento que o Flamengo estava na maior pressão, o Flamengo estava partindo para dentro do Palmeiras para recuperar o prejuízo, o português Vitor Pereira vai emitir o Arrascaeta para botar o Cebolinha. Porra, aí eu falei, a vaca foi pro brejo. Cara, como é que entra na cabeça? E, pô, e o pior é que esse cara vem para um lugar do Dorival Júnior, que ganhou tudo. Que tinha os jogadores na mão, que tinha o time do Flamengo pronto, tava ali para disputar uma sacanagem mundial aí, dia 7, né? O Flamengo já estreia. Pô, e tirarem o Dorival Júnior para botar esse Vitor Pereira, e o cara, o Palmeiras faz o quarto gol, o cara vai, me tira. O Arrascaeta, o principal jogador, na minha opinião, o melhor jogador do Brasil em atividade. Porra, aí o cara vai e bota o Cebolinha. Porra, não vai dar certo. Esse treinador não vai dar certo. O Flamengo foi derrotado 4-3, perdeu o título. O quarto gol do Palmeiras foi um gol ilegal, porque o Maicon estava impedido e atrapalhou o goleiro do Flamengo, o Santos. Mas mesmo assim o árbitro confirmou o gol. E o Palmeiras também reclamou muito no primeiro gol do Flamengo, no pênalti, que o Zé Gabriel teria sofrido falta do Arrascaeta. Uma jogada meia perdida, o Arrascaeta insistiu, ganhou, acabou sofrendo o pênalti, o Gabigol foi e fez 1-0 para o Flamengo. Mas foi um jogaço lá e cá. Palmeiras fez 2-1, Flamengo empatou, Palmeiras fez 3-2, Flamengo empatou. Palmeiras fez 4-3, o Flamengo foi para dentro, criou oportunidades, aí o cara, a mula, me tira o Arrascaeta. Gente, eu vou te falar, hein? Complicar, esse treinador vai complicar a vida de vocês. Não entendi nada até hoje, por que que tiraram o Dorival, por que que botaram o Vitor Pereira. Não tem, o cara não fez nada no Corinthians, fez uma campanhazinha regular no Corinthians e virou Deus. Cara, impressionante essa diretoria do Flamengo. Eu acho que, pelo que o Jorge Jesus de Portugal, né, conseguiu fazer, a história que ele fez no Flamengo, eu acho que os dirigentes do Flamengo pensam que vai acontecer a mesma coisa com o Vitor Pereira. Mas olha, eu vou te contar, hein? Mas vamos lá. O jogo foi muito, mas cara, que jogo gostoso, que jogo fantástico, lá e cá. Porra, variações de jogadas. Pô, Lençóis, muitos craques dentro de campo, muitos jogadores de seleção. O primeiro tempo, uma movimentação lá e cá, né? E no momento do gol do Flamengo, o Palmeiras estava até um pouco, né, ligeiramente melhor, mas o Arrascaeta, né, sempre ele, não desistiu de uma jogada quase que perdida, insistiu e acabou sofrendo pênalti, convertido pelo Gabigol. Mas a turma do Palmeiras reclamou demais, reclamou muito, muito, muito de que o Zé Rafael, que fez, acabou fazendo até o pênalti, teria sofrido falta do Arrascaeta. O juiz sequer chamou o VAR, então vale o que o juiz diz, não é verdade? Conteste quem quiser. Olha, o segundo gol do Flamengo, cara, foi, o segundo gol do Palmeiras foi um golaço. O Endrick recebeu aberto na esquerda, embicou na entrada da área e chutou. Ah não, perdão, o golaço foi o terceiro gol. O segundo gol do Palmeiras aconteceu numa bobeada do Davi Luiz. O Endrick chutou, o Davi Luiz tentou rebater para a bola não chegar ao Santos.
Só que ele rebateu mal e acabou caindo no pé do Rafael Veiga, que fez os 2-1, né, aos 37 minutos do primeiro tempo. Palmeiras pressionou e nos acréscimos, aos 48, né, o Gabriel Menino fez um golaço, um gol de placa. O Gabriel Menino recebeu do Piquerez na entrada da área, fez o giro e soltou uma bomba. Soltou uma bomba. Então, o que que aconteceu? Olha, foi tanto gol que eu me enrolei. O gol que o Davi Luiz falhou foi o primeiro gol do Palmeiras. Eu estou falando que é o segundo, estou perturbado. O segundo gol do Palmeiras foi esse golaço, né, do Gabriel Menino, um golaço. Gabriel Menino soltou a bomba, fez 2-1. O jogo foi para o intervalo 2-1 para o Flamengo. 7 gols, pô. Me perdoa, não bebi nada ainda, tá bom? Segundo tempo, o Flamengo entrou, aquele Flamengo que a gente conhece, aquele Flamengo que a gente gosta, uma verdadeira blitz. Com 5 minutos, o Everton já tinha feito duas defesas assim fantásticas, numa cabeçada do Gabigol e depois numa bomba do Everton Ribeiro. Mas logo em seguida, né, dessas duas defesas, o Everton Ribeiro, que para mim jogou muita bola, pegou uma bola livre no meio e conseguiu meter para o Gabigol entre o zagueiro. O Gabigol só teve trabalho de entrar e fazer o gol do empate. 2-2. E o próprio Everton Ribeiro acabou sendo o vilão do terceiro gol do Palmeiras. Ele que deu o passe para o gol do Flamengo de empate, bateu pulou com o braço muito aberto, a bola bateu no braço dele, o juiz deu pênalti, ninguém reclamou, pênalti inquestionável. E o Rafael Veiga foi lá e fez 3-2 para o Palmeiras. Agora, o empate do Flamengo foi um gol. O gol do Gabriel Menino foi um golaço no ângulo. Mas o gol do empate no 3-3 do Pedro foi uma pintura também. Uma pintura. O Pedro recebeu uma bola cruzada do Everton Ribeiro, que iniciou a jogada, a bola veio cruzada, ele malandramente saiu um pouco da pequena área e meteu um calcanhar que matou o goleirão do Palmeiras. Mas matou. Que gol bonito, cara. Praticamente o gol do Gabriel Menino foi muito bonito. Mas assim, a jogada toda aí, a forma envolvente que o Flamengo chegou com o Everton cruzando e o golaço do Pedro, sensacional. E aí, né, 3-3 no jogo, o Palmeiras acaba fazendo o quarto gol. O Dudu tocou para o Rafael Veiga cruzou do fundo, né, e o Gabriel Menino meteu até de jeito esquisito, 4-3, aos 28 do segundo tempo. Mas o que que aconteceu? Nessa jogada, o Maicon estava impedido do Palmeiras e atrapalhou, ficou muito em cima do Santos. Acabou atrapalhando a vida do goleiro do Flamengo. Aí, né, um minuto depois, o Vitor Pereira faz a cagada. Me tira o Arrascaeta, burro demais, meteu o Everton Cebolinha e pronto. Aí, o Flamengo ainda pressionou, mas sem o talento do Arrascaeta, que ajudaria muito, né? Jogador experiente, craque. Craque não se tira, gente. Craque não se tira. 4-3, dia 7, o Flamengo estreia na semifinal do Mundial. E vamos ver se até lá alguém chega no ouvido do Vitor Pereira e fala para ele: maluco, craque não se tira. Valeu, galera. Dá moral aí, se inscreve, www.mauroleão.com.br. Valeu, fui, deu!